Justa, ela não dá um freio, não é? Para pedir perdão a Deus de nossas falhas.
fraternidade. Amém. Oremos. Ó Deus, que preparastes para a nossa fraqueza os auxílios necessários à nossa renovação, dai-nos recebê-los com alegria e vê-los frutificar em nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados, vamos prestar atenção à palavra de Deus. Leitura do livro de Gênesis. Deus disse: façamos o homem a nossa imagem, segundo nossa semelhança, e que ele comande os peixes do mar e os pássaros do céu, e os animais domésticos e todos os animais selvagens, e todos os répteis que se arrastam sobre a terra. E Deus criou o homem à sua imagem. A imagem de Deus, ele o criou. Homem e mulher, ele os criou. E Deus os abençoou, e Deus lhe disse: sede fecundos, multiplicai-vos, enchei a terra e dominai-a. Comandai os peixes do mar e os pássaros do céu, e todo ser vivo que se arrasta sobre a terra. E Deus viu tudo o que fizer, e eis que era muito bom. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Diante de Deus, um dia disseram sim o sacramento do matrimônio, que é um sacramento,
de amor e vida, através do amor do casal nasce o fruto do amor, que são os filhos. E aqui estão. Que Deus abençoe toda essa família. Que eles continuem sendo felizes, um ao lado do outro, sempre amando, perdoando, ajudando e alegrando. Cada um realmente sendo a mão direita do outro. Como diz a primeira leitura, Deus escolheu homem e mulher, a sua imagem e semelhança. Que os dois juntos construam o mundo melhor, como diz a campanha da paternidade, mulher e homem, a imagem e semelhança de Deus. Que eles continuem fiéis a esse sacramento do matrimônio, ainda para longos e longos anos de vida, passo de 50, assim por diante. Essa é a graça que eu pedi a Deus, que abençoe esse casal, e abençoe todos os casais que estão unidos, porque não é fácil hoje em dia se casam e se descasam, porque não vivem realmente esse sacramento, não colocam em prática a prática do Deus da vida, vivendo a imagem e semelhança de Deus. Então, que Deus abençoe esse casal. E agora vamos continuar sentados. A gente vai renovar agora o sacramento do matrimônio do casal Antônio e Maria. Maria, recebe essa aliança
recebo essa aliança na minha honra, na minha fidelidade. Paulo queridos, então nesse momento nós vamos continuar a nossa celebração e vamos ofertar, notar ao Senhor a vida desse casal, seus familiares, cada um de nós também vamos ofertar a nossa vida no nosso canal. Então vamos continuar a celebração, sentados, né? Continuar. Louvamos a Deus, ofertando a nossa vida.
E do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou em suas mãos o cálice de bom vinho e vos deu graça novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai e bebei todos vós, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova eterna aliança, que é derramado por vós, por todos os homens, para o perdão dos pecados. Fazei isto para celebrar a minha memória. Irmãos, tudo isto é mistério da fé. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do nosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Oferecemos também a nossa vida, o nosso trabalho do dia a dia. E aqui viemos para agradecer, que o Senhor nasce vivo, estar aqui na vossa presença e vos servir. Lembrai-vos, ó Pai, lembrai-vos, ó Pai, os vossos filhos e filhas que chamaste segundo a vossa presença, todos os nossos parentes e amigos falecidos, concedei que tenham participado da morte do Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. E nós pedimos ter piedade de todos nós, que dá-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, com todos que ensinam a servir, vindo do louvado e glorificado por Jesus Cristo, vosso Filho. Vamos agora dizer todos juntos: Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vossa palavra. Irmãos, tarde vamos rezar a oração do Pai Nosso. Agradecendo a Deus por esse casal, Antônio e Maria, pedindo que Deus continue abençoando a eles e seus parentes e amigos que acompanharam aqui reunidos. Vamos levar as presenças. Pai Nosso. Paz e a unidade, glória.
aqueles